Foda-se. Bora. Tentar. Conseguir, talvez. Espero que sim. Traste aí, puto. Traste aí. Traste aí. Aí. Oh, meu. Ai, ai. Traz-me! Onde eu morri? Aí, esquerda! Esquerda! Oh, puto! Direita, direita! Oh, mano, eu vou matar! Que pai! Putz! Está do outro lado, mano! O gajo está a disparar para a janela de sol! Voltei. Ele tá aí, ele tá lá longe, ele tá lá longe. Ah, mano. Mano! Não, ele não te matou. O que é que foi isto? Ai, ai, nós temos que cortar a bomba. Passa-me uma bomba. Vem para aqui, vem para aqui, vem para aqui. Eu sou uma merda. Aqui, Que é puto! que mas... Mano, o que é isto, meu? Oh, mano. Eu fiquei para o lado. Foda-se! Está lá em cima na casa. Na casa pequenina. Deve-me matar sniper, de certeza. O outro está em cima da casa pequenina. Ah, oh, mano, eu vou matar. Puta, em cima da casa. Sim. Porra. Agora de qual casa? Pensava que era aquela de cima. Eu disse casa pequenina. Ah, deixa. Tá bem, já vou. Ah, peraí.
Morri. O jogo travou, morri. Vocês já perceberam que 90% das músicas do TikTok parece o álbum dos esquilos cantando? O povo fica acelerando as músicas e o tom fica mais agudo. São as chamadas versões speed up. Tem também. Bomb has been planted. Pronto, morri. Ah, não, o quê, puto? Isso é isto, meu. Pronto, né? Eu vou matar-me. Não, não sei. Não, Eu fui saíste. expulso. Eu fui expulso. Sim, mas estavas a jogar. Não, tu saíste. Não, sair é diferente de não estar a jogar. Foda-se! Oh, mano, que merdas do caralho. Foda-se, desisto. Esta partida foi uma merda. Acredito. Portanto, depois da próxima partida. Hã? Antes de pôres a próxima partida.
Sim. Espera só que eu levo o PC lá pra baixo. Tá lá. Eu achei. Não, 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 não. E depois? E depois o quê? Depois vai cheio. Ah. Depois nada. Mano, eu queria comprar uma skin, caralho. Mas eu... tipo, comprar uma skin não consigo comprar com o dinheiro que está na Steam. Comprar skin? Isso não existe. Sim. Não, comprar uma skin para arma. Não existe comprar skin para arma. Existe sim. O que existe é comprar box, abrir e calhar-te a skin que tu queres. Não, mas existe comprar armas skin de outras pessoas. Eu tive a ver. Sim, mas isso é noutros sites. Eu não quero saber disso para nada. Não, mas é mesmo na Steam. Passar antes de existir tudo aqui se colocar. Pronto? Pronto? Estás a ver? Ah, é. Muito comparado a gêneros como rap, hardcore ou bubblegum bass. Por causa do seu tempo alto, ou seja, a velocidade da música, os vocais agudos e a energia da música em si. Agora, o YouTube foi um fator muito importante no crescimento do Nightcore. Um dos primeiros a divulgar isso foi o canal Toque. Michael601, que postou 30 tracks de Nightcore da dupla lá. Ok. Mano, entrando no meu. Ah, eu tenho convidado. Entra, cara. O quê? Entra. Não, entra tu. Entra tudo no meu, pô. Não, isso é competitivo. Nós vamos ser julgados. Não. Vamos sim. Não. Vamos. Tá bem, bora. Não. Vamos ser julgados por players. Pronto, eu vou sair. Eu não vou estar a ouvir burros. Mano, eu não quero. Não me dá para estar a ouvir burros no competitivo, mano. Os gajos vão só dizer que a gente é uma merda, puto. É sempre assim. Pronto. Melhor assim? Podias pôr um like se quiseres. Não, sem like. Sem like? Pronto, tá bom. O leite é uma merda. O gajo girou contra o próprio clube. Olha-se. Por que é que o leite é uma merda? Vou fazer. Vai ao privado. Ok. De onde? Do Discord. Ok, sim. Por que é que o leite é uma merda? Concordo. Tira-me o like. Tirei o like! Tirei o like! Tira-me o like. Como é que estavam a jogar Tetris? Tetris? Uhum. Aonde? No site dos códigos. No local dos códigos do teu server. Tetris? Na cena dos códigos? Yeah. Ah, sim, isso é uma cena que está para jogar Tetris multiplayer. Ah, Se acertares pois mais vezes uma linha toda completa em baixo, na horizontal, tu consegues lixar mais o teu oponente. É só isso.
Gostei. Gostei da mecânica. É tipo um Tetris competitivo. É Tetris braço direito. Só que tá para 30 mil pessoas. Ah, não. Ah, Tu vais não. morrer, caralho. É bot, mano. Não, este gajo aqui é. Eu garanto aqui, mano. Este gajo. Retiro totalmente o que disse. Volto a repetir o que disse. Ah, não, vai te foder. Não, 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 vai te foder, vai te foder. Que? Que foi? Mano, o gajo acertou-me uma AWP na cara, sendo que eu estava escondido. Vai te foder. Ok, aí não faz sentido. Cuidado, cuidado. Oi? Vou mandar flashbang. Estão... Bora. Vou mandar flashbang, cuidado. Os gajos estão aqui. Estava atrás escondido, filho. Olha, a minha arma é melhor. Ah! Foda-se! What? Como é que o gajo subiu ali? What? Como caralho o gajo subiu ali? Olha, olha, olha. Há vez para dentro deles, vê lá. Patentes deles, puto. Não, não. Ah, não. Ah, não. Não, não. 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 Vê lá. Não, mas vê lá as patentes. Ah, coronel, já não é tenente. E o outro é sargento. Não, o outro é águia. Ah, não. É a águia dourada. Donde? Como caralho? Ah, não vale. Não vale. O gajo mandou. O gajo está com uma MP5. 4. Aquela arma não existe? MP4. Aquela arma nem tem no jogo. Então, enfim. Não tem, não. MP4 tem. Mas ele está com uma 5. Claro, não, não é 5K4. Oh, puta, eu estou uma merda. Ele está aí. Ele... Ah, foda-se. Vou dar flashbang para passar para a esquerda e matar os burros, mas não. Porquê é que eu estou com o chão, cara? Oh, mas não dá, estes gajos. Peraí. Ah não. Ah não. Ah não, puto. O burro está aí. Aí, à esquerda, à esquerda. Ali não, outro, à esquerda, corredor, esquerda, esquerda, corredor. Aí, esquerda. Ele está aí. Eu vi um gajo aí, puto.
Direita. Caixa. Tens que estar na porta amarela. Mano, como? Eles ouvem, né? Mano, esta merda mata. Esta música mata. Botão direito. Botão esquerdo nele. Silenciar. Puto, vou contigo, caguei. Espera aí, puto, espera aí, não vais embora. Bora! Calma, puto, calma, calma, calma. Tu recarregaste? Ai, ele tá! Caralho, vamos tirar sangue, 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 vamos tirar sangue. Porquê do nada vamos tirar sangue? Eu vi Puto! o Teddy a fazer isso. Toma! Quê? Eu dei-te uma WP! Ah, pois foi! Espera. A WP desapareceu! Eu tenho! Toma! Toma! Ai caralho, não tens arma para a boca! Apanha! Ah, bora! Bora! Ai caralho! Calma! Espera, puto, espera, sai daí! Aponta para a esquerda que eu aponto para a direita. Ah, mano! Ele está lá no cantinho! Puto, não tá, cara! Mano, eles vão à merda, caralho! Mano, o espaço é fechado, mano. Eu não posso nada dar bobeira em espaço fechado, mano. Ia te dar uma close combat, mas não tenho dinheiro. Morreu, filha da. Na capa. Espera aí. Bora matar os. Let's go. Tenho a arma dele. Vou fazer ti ir para baixo. É mais fácil de matar o gajo. Aí podes morrer. Cuidado. Tá aqui, estás! Matei. Let's go! Ainda fiquei com a arma dele. Foda-se. Eu matei um gajo que é tipo 40 níveis acima de mim. Ah, mano. Eu larguei a puta da. Não, não larguei nada. A minha arma desapareceu. Chama-se. Olha, são bots! Como é que são bots? Vê a merda do perfil deles. Burros da merda, mano. Tu ia à direita. Filhas da puta! Estou a ficar maluco. Vou ficar aqui, puto. Vou ficar aqui.
Fica lá em cima, fica aqui, fica aqui. Espera eles virem. Ah não! Tá miado! Um deles tá miado! Ah, putz! Caralho! Ai, caralho, foda-se! Vou matar. Vamos tirar sangue. Vamos tirar sangue, vai lá, bora lá, vamos tirar sangue. Bora! Bora tirar sangue. Então, bora. Vou fazer análise. Aí, puto, a última vez que eu fiz análises a criança, puto. Nunca mais fui fazer, puto. Tenho medo daquela merda, não. Puto. Porra, mano, chupa-me o sangue, puto. Tu me esqueces a merda, é cobra, puto. Yeah. Tu nada, bora. Mano, cobra. Cobre! Sim, cobra, mano. Os gajos tipo chupam o sangue, mano. Aquilo é merda, é cobra, puto. Eu sei. É uma seringa, é suposto fazer isso. Ai, calma-te. Aquilo é uma impressão. Venho já! Pronto! Quitei! Não, caralho! Não, vou quitar. Se vem já, vou quitar. Quitei. Voltei! Quitei! Quitaste nada! Pô não! Aceita! Nuke! É nuke, caralho! Let's go! Finalmente o mapa decente! Pois! Aí tens razão! Um mapa decente e desbalanceado! Epa! Não. O quê? A gente está a jogar contra uma furry. Eu vou matar-me. Malta, é hoje. Eu tiro a carta. Eu mato-me. Vamos tirar sangue. Bora tirar sangue. Eu queria tirar leite, mas... Oh, foder. Pode tirar leite dela? Vai-te foder. Ah, mano, esta gaja é uma bota. Vamos matar um carro. Mano, olha a patente dela. Espera aí. Ah não, sargento. Mano, e ela é uma merda! Ah, ok, retiro o que disse. Quando estás longe, tens de apontar para o pé. Para acertar na cabeça. Com a AK. Acabei de descobrir isso. Com a AK é o... Tens de apontar para os joelhos do gajo para acertar com... Com aquela arma, peraí, manda muito novo. E é isso mesmo, tens de acertar nos pés. Apontas para os pés e consegues matar o gajo da AK. Já percebi como é que se joga da AK. Mas da AK tu já tinhas percebido. Era apontar para baixo, sim. Vamos lá entrar no regime desbalanceado. Tá aqui os dois! Tá aqui os dois, pô. Vai por baixo. Ah não. Nah, foda-se. Ah, vai pra caralho! Ah não. Ah não. O que é que foi? É isso. CSGO. Ah. É melhor que Valorant, fodam-se. Pois é. Não, o pior é que é meu. Eu quis dar... Foda-se. Obrigado pelo skin.
Foi um prazer. Só fiquei com a skin do gajo. Caralho. Para sempre. Não. Só no jogo. Aí! Foda-se, fiquei 24, putz. Ah, não consegui cumprir o meu objetivo. Vai, poker. Era ficar até era tu ficares a 10. Ah não, vai-te foder, não, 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 não. Wait. Let's fucking go. Let's fucking go. Puto, fica com esta. Sim, pera. Isso é o quê? Uma arma. Eu queria aquele M4 com o silenciador, mas não sei o que fazer. Então, pega nesta e eu fico com a outra. Bora. Como é que tu compras essa merda? Prime. Simples Ah! assim. Matei um, o outro está à esquerda. Esquerda, esquerda, esquerda! À tua esquerda, puto! Vai lá Peraí. para cima, é melhor isto lá para cima. Sinceramente. Se o gajo for burro, ele vai subir. Direita! Lindo. Essa arma era melhor, by the way. Mas tudo bem. É só por causa da skin mesmo. Mas a da skin não é melhor. Só por Eu ter sei, skin. eu sei. Não, eu sei. Não sei se já disse, mas eles não vão ganhar. Faz sentido. É que imagina. Mano! Foda-se! Espera aí, puto! Ah não! Ah não! Eu acho que eu disse. Oh, puto. Bem, já tenho tudo. Sinceramente, Let's go. posso comprar armas para ti. Não, não é preciso, não é preciso. Ah, mano, não! Eu fuzilei o gajo, vai-te foder! Amigo, ouvi-te! Vem à direita! Amigo, tens-te plantado. Não é só voltar.
Tá, é porque eu tinha o fuzilado, caralho. O gajo vão tirar e nem foi na cabeça. Tá, pode que é espantado. Pode ser, pode ser. Amigo, precisas de ser melhor, mano. Eu isso. Falta só um puto. Este é o último, se ganharmos. Opa, vou pôr ali, vamos os dois para aqui agora. Shift. Ah, não. Dá-me cobra, dá-me cobra, dá-me cobra. Matei um, matei um. Cuidado, ele está ali. Vou mandar flashbang, puto. Morri, mas não faz mal. É só aguentar, puto. Oh, mano, não. Não. Por favor, por favor. Por favor, por favor, por favor, por favor, diz-me que eu não tenho o kit, diz-me que eu não tenho o kit, diz-me que eu não tenho o kit, diz-me que eu não tenho o kit. Ele tem o kit, não tem. O kit está a aparecer, não tem? Tem. O kit está literalmente a aparecer na minha cara, não tem? Yeah, o kit está a aparecer na minha cara. Caralho, mano. Não faz mal, não faz mal, é só ganharmos mais. Como assim, África? Hã? O gajo escreveu África no chão. Tabilan. Tabilan. A Farinak! Xinjia, Xinjia, Xinjia. Bem feito. Tu é que tens a bomba, puto. Esquerda! Ele está aí em cima. Direto. Eu sei, sei, sei. O gajo está aí para direita, para a esquerda, puto, não sei, puto. Não fiques aberto, não fiques aberto! Oh, puto. Oh, cuidado, cuidado, puto, cuidado. Ele está em cima, está em cima, está em cima! Calma, calma, espera, espera, espera por ele. Isso. Espera por ele. Cuidado! Tu nem viste o gajo, borrataste o gajo, let's go! Let's go! Mano, que corre sempre bem, puto. É, né? Nuke corre denunciar sempre bem. Denunciar e denunciar. Não, não, não vou denunciar, puto. Herói cego. Mais espaços audíveis. Caralho, OBS Studio. Estás a jogar OBS? Eu? Eu não jogo OBS. Sim. O que é que isso está a dizer? Apareceu. Tá, estamos em jogo? Ah, não. Não, não, pensava que estávamos em jogo. Não. Quando esperar, te acham acender e ceder. Quer minha alma?
Trai, caralho, nunca mais fui no trem. A gente só ia no trem para. Para desarmar. Para desarmar só. Para a munição, desculpa. Não percebi. A gente só ia no trem para a demolição, lembras-te? Yeah. Foda! Ah, estou a perceber! Ah, estou a perceber, a gente está contra o Globo Elites. Está bem, está certo. Espera, repete lá isso. Sim, é isso mesmo que ouviste. Maltinha, vai acabar a live. Estás a fazer live? Sim, só estou a estou na live. Chega! Morreste, filha da puta. Ah, mas... Morreste, cabrão. Morreu. Assiste vivências. Twitch, vou me suicidar. Não façam o mesmo, mas eu quero me suicidar. Espera. O tiro incentiva-nos a... Não façam o mesmo. Eu é que quero me suicidar. Tira, porquê que dropa esta bomba? Eu sou maluco. Mas isso já se percebe. Ou pelo menos devia saber. Pois... Devia. Ah não. Uma... Ah foda-se. Vai, planta! Não, não consegui conquista. Caralho. Porra, não planto. Agora vou dizer a eles que estamos aqui quando não estamos. Vai lá para a frente. Vai lá, não é para aí, não é para aí, lá para a frente. Porra-se. Caguei. Foda-se! Let's fucking go. Está difícil. Estes gajos são difíceis. São hackers. Não, são difíceis. Agora, por favor, vai para ali. Não. Oh puta, sério. Eu vou para aqui para matar os gajos por trás. É mais divertido. Segura o shift. A partir daqui tem que ser shift o tempo todo, senão eles ouvem. Vai pela esquerda que eu vou pela direita. Ou oh, isso. Como? Como? Ele deve estar lá em cima. Ah não.
Pronto, já tá. Já consegui. Let's fucking go. Ah, já agora, o que é que a tua mãe disse? A minha mãe? Yeah. O que é que tu disseste, pai? Eu não disse nada. Não, não é isso. Em relação aos 100 euros. Ah, não é. Ela já sabia disso. Eu disse. Eu perguntei a ela se era preciso pagar. Ela disse: ah, não, é só quando eu for lá é que eu pago. Ou seja, não há problema. Porque a minha mãe não foi lá pagar. Aí é puto. Desculpa. É, olha aí. Ah, que caralho. Foda-se! Puto? Au. Porra, pá, não gosto quando vocês vão para aqui. Para lá com isso, pá. Oh, meu. Porra, voltei, mano. O que é que foi? Voltaste? Desculpa, o que é que foi? Morremos. Ai, às vezes me deixa. Então. Às vezes é chato. Ah, tá. Por que diz isso? Depois desta vou sair do CS. Claro. Vou relaxar um bocado. Acho que eu vou ganhar assim. Vais Genshin? Vou, mas a cena do Genshin. Ah, desculpa. A cena do Genshin é que a boeda é estúpida. Tu tens que estar num jogo para conseguir cena. Não assim posso... é que é bom. Não, assim é que é mau. Ah, vai. Chega de labirinto, caralho. Foda-se, aparece! Estavas a 39 da HP. Essa cara aqui.
O Brão tá lá em cima. Porra, mano, que... Ela tá à direita. Calma. Não, tá a descer, tá a descer as escadas, tá a descer as escadas. Eu sei, eu ouvi. Caralho. Porra. Isso aí... É B ou A? Não me lembro. Acho que é o A, né? Acho que é o A. Yeah, é o A. Não faço ideia, acho que eles podem plantar onde quiserem. Mas eu corro, como sempre. Oi? Oi, eu vi o gajo. Ai, que... Ah, mano. Ah, que merda. Ah não, o Strike está a jogar CS, vou vazar. Hã? O Strike entrou no CS, eu vou vazar. Vai... como é que tu indes na minha gajo? Na Steam. É diferente. Dá para desfazer as amizades, sabes disso? Eu não jogo com ele. Ele só existe. Oi? Isto é a minha vida. Ele está a nível 7. Estou a nível 7 também, acho. Não, estou a nível 6. Foda-se. A gente não está tá contra um gato, ou não? Estamos, e estamos a perder. É mau sinal. Foda-se, tá cá atrás. Toma! Pois é. Olha, vamos para o servidor. Ok, já vou lá. Eu vou para o convívio 1 agora. Aí é grande atírio, bro. Peraí, como é que andas aí, puto? Calma, estou a esquecer esse com o console. Mas a gente vai passar agora também, por isso. Mas eu não quero que bate, não quero jogar nada. Eu queria jogar. Andar-te. Ei, não me parece ir jogar isso. Hã? Não me parece ir jogar isso. Porquê? Porque agora estou aqui paradando a jogar PK. Ei, Satisfactory. Então, quer dizer Satisfactory? Nunca mais toquei no jogo. Quer dizer, toquei, mas. És um troller, mano. Compras um jogo para não jogar. Estás a dar e. Flashbang. Vai levar ali um tiro ferido. O burro está atrás de mim. Está atrás de mim. Bora. Bom, está feito. Já foi. A granada está aqui atrás. A C4 não é grave. Cabrão. Matei, easy win. É
É, mano, este gajo também dispara para mim, mano. Este gajo foi o puto. Como é que o meu partner de CS dispara para mim e não espera ser banido, mano? O teu mate? Sim. O Gonçalo? Sim. Boa tarde. Ele tá cá atrás, o burro. Onde é que estás? Tá feito. Tá feito, maluco. Tá feito. Sempre tá feito, né, tio? Diz? Tá sempre tudo feito, né, tio? Já. Yeah. Seja um fixe, bro. Ai, ai. É, olha aí, mano. Mas porquê que o meu mate me dá facadas, puto? Foda-se, mano. Porque tu não estás na chamada. Diz ao povo para entrar no Discord, bro. Já disse a ele para entrar. Acho finalmente online no Discord, tiro. Porra, porra. Fogo, mano! Que tiro do fodido do cara! Como assim o gajo acertou-me a mim na cabeça? Oh, mano, este gajo é um lag, mano. Este gajo tem um lag a virar a boca da. Para de flamar, TiroPT, TiroPT, para de flamar. Eu gostava de saber porque é que tu te chamas TiroPT, bro. Porque sim, literalmente. Mano, diz-me que não é satânico de Roblox. O que é que tu acabaste de dizer e porque é que eu vou me matar? Porque eu vi que tu tinhas Roblox, portanto, está caladinho. Que eu vi que tu tens. E jogar aí, e jogar Roblox, achas que eu jogo? Mata-te. Boa tarde. Boa tarde. Mas eu não jogo Roblox, mano. Não jogas Roblox? Acho que não, jogas puto. Roblox. Oh puto, mano. Mata-te, mano. Mano. Chora menos, tiro PT. Chora menos. Caralho, para te vaziar, puto. Ai, filha da. Ah, não. Sim. Oh puto, este caso. Ai, caralho. Foda-se, mano. Empate nesta merda, mano. Foda-se. Base de CS. Como é que estás a empatar jogos de CS, bro? Porque os gajos são bons e eu também sou bom. Os gajos são bons. Os gajos são maus, garantidamente. Oh, porque eu morri, pá.